this window, everything seems new. The world's not changing, it's just my view. Spent so much time looking for what I thought was right for me, but it's only when I gave up that I got what I really need. And I know it's true. Anticipation is something new. When you never had someone to look forward to, I thought I knew who I was and who I wanted to be, but my mind just kept wandering, waiting to let me see. Vocês têm uma perspectiva matrimonial linda, pelas qualidades, pelas características. Quando a gente olha para vocês, assim, pode ser que os dois só escolheram um ao outro. Deve ter, sim, uma inspiração de Deus também. Então, viva uma felicidade real, bonita, que realmente existe. Nessa felicidade mesmo que nós estamos ao ver o rosto de você nessa festa tão especial para nós, que marca essa nova fase do nosso matrimônio.